Tem 18, processo 48.500, 27.46, 2014, 57. Pedidos de reconsideração interpostos pela ABRAD e pela Light Serviço de Eletricidade S.A. em face da Resolução Normativa 660 de 2015, que aprovou as novas versões dos submódulos 2.1, 2.2, 2.5, 2.6 e 2.7, que compõem o módulo 2 dos procedimentos de regulação tarifária. O diretor relator, Dr. André Peptoni, informa que há pedido de sustentação oral. Em 28 de abril de 2015, na ocasião da 14ª reunião deste colegiado, a diretoria aprovou aprimoramentos nos submódulos 2.1, 2.2, 2.5 e 2.6 e também o 2.7 do PRORET, que tratam respectivamente dos procedimentos gerais relativos aos processos de revisão tarifária das concessionárias de distribuição de energia elétrica e das metodologias de definição dos custos operacionais, do fator X e de perdas de energia e também do compartilhamento de outras receitas. A decisão ela foi consubstanciada na Resolução 660 de 2015. E por meio de carta de 15 de maio, a ABRAD interpôs pedido de reconsideração contra a Resolução 660, no qual questionou aspectos da metodologia referente aos seguintes pontos: reconhecimento tarifário associado à presença de ativos totalmente depreciado, ajustes regulatórios no cálculo da eficiência operacional, cálculo do ponto de partida de perdas não técnicas e, por último, a retificação do texto do item 37 do anexo 2 da resolução da nota técnica 65, nota técnica conjunta da SGT e da SRM. A Light também, em 18 de maio, apresentou pedido de reconsideração em face da 660, mediante o qual requeriu alteração no tratamento dado à neutralidade das receitas irrecuperáveis associadas aos encargos setoriais. O pedido de reconsideração da ABRAD e o da Light foram distribuídos a essa relatoria por sorteio público, respectivamente em 25 de maio e 22 de junho de 2015. A SRM, pela nota técnica 153, de 13 de junho de 2016, analisou os pedidos de reconsideração e recomendou não acatar o pedido de reconsideração da ABRAD, acatar o pedido de reconsideração referente apenas ao item 4 do pleito da ABRAD, o que implica na alteração do texto do parágrafo 35 do submódulo 2.1 do PRORET, por ter constatado de fato um erro material. É o relatório. Então, também existem dois pedidos de sustentação oral, de forma que inicio convidando o Dr. Marco Delgado, representante da ABRAD. Os quatro itens que apresentamos em breve síntese, né? Reconhecer tarifariamente os riscos pela operação e manutenção dos ativos totalmente depreciados. O que a gente queria destacar, pelo menos na minha fala, além do que foi apresentado naquele recurso, entendido, diretor relator, também na qualidade do direito constitucional de petição, na busca do contínuo aperfeiçoamento, se não nesse momento, no contínuo. Mas era importante fazer o registro dele. Os ativos totalmente depreciados, a nossa percepção, ele traz consigo uma essência de que a postergação de investimentos no setor é sempre bem-vinda. Tanto é que ela é a base de toda tarifa horária que a gente implementa, seja nos segmentos de transmissão quanto na distribuição. Um ativo totalmente depreciado, contabilmente, mas ainda servível à operação, está nessa linha de postergar investimentos, está nessa linha de modicidade tarifária. A questão que ficaria de preocupação para o regulador, como discernir se esse ativo contabilmente depreciado é servível ou não. É uma micro-regulação, não cabe ao contexto. Mas a gente destaca que a ferramenta que se tem o regulador está estabelecida no DEC, FEC, FIC, DEMIC. Essas são instrumentos que permitem o discernimento ao operador distribuidor, desde que ele entregue as condições de qualidade. Então, a gente faz esse destaque de por que esse item, mesmo não sendo acolhido nesse momento, é um item que a gente pretende aprofundar para as próximas discussões regulatórias. Segundo item, eliminar o uso de ajuste de atoque no cálculo de eficiência operacional média do segmento. Aqui é uma interpretação. Nossa interpretação sempre foi e é mantida da condição equilibrada, da condição simétrica do regulador.
Num dos itens da metodologia foi feito um tratamento parcial, ficou assimétrico, e isso acabou gerando uma alteração na eficiência média do segmento. Então esse era o pleito, era de buscar de novo o ajuste, a assimetria do procedimento. O terceiro item, usar o valor máximo dos últimos 4 anos para estabelecer o patamar de perdas não técnicas para as distribuidoras com níveis eficientes. Destaco, níveis eficientes. E a questão de se fazer uso de uma média poderia pegar um momento não muito oportuno, num momento mais de ascendência, e isso gerar uma penalização a quem estava já entregando um serviço eficiente. E o quarto item era um erro material, já dito pelo acolhimento, já na menção do voto, na versão do relatório do diretor relator. Então a gente queria fazer esses destaques aqui. Eu queria acrescentar só mais 2 itens. Esse gráfico aqui, ele mostra um histórico bastante pertinente. Ele explica, ele decompõe como foi a variação do índice de reajuste médio das tarifas de energia elétrica. E a gente pode observar claramente que nos últimos anos nós temos 2 grandes protagonistas ali, entendidos pela itens da parcela A, compra de energia elétrica e encargos setoriais. A parcela do segmento de distribuição responsável pela variação dos índices, quase que vocês não conseguem enxergar que está bem embaixo ali do gráfico. Bem, nós destacamos isso porque recentemente esses efeitos fortes da parcela A repercutiram em efeitos sobre o segmento de distribuição de energia elétrica. O aumento de perdas de energia elétrica, a questão da inadimplência, e isso reverberou fortemente nos resultados do segmento. Esse é um trabalho que nós fizemos recentemente com a Tendência, onde a gente tentou comparar outros segmentos da indústria de infraestrutura e indústria de rede, devido à similaridade com os nossos negócios, em cima de um contexto também de uma economia em depressão, como a gente está vivenciando. E a gente pode observar que o segmento de distribuição de energia elétrica foi o mais penalizado nessa comparação. Então, quando nós repassamos esses itens dos nossos pleitos, do nosso pedido de reconsideração, a gente pretende observar que esses nossos itens, né, eles contribuirão, se caso fossem acolhidos, para equilibrar as condições financeiras das distribuidoras, que resultariam em melhores rentabilidades da atividade, estimulando mais investimentos na economia e com reflexos na qualidade do serviço prestado aos consumidores. Então há de se colocar esse ponto de reflexão, o momento pode ser talvez oportuno, e a gente espera uma avaliação, ou pelo menos um encaminhamento desses pleitos ao futuro do segmento. Muito obrigado pela atenção. Convido a doutora Ângela Magalhães Gomes, representante da Light. Boa tarde a todos. Obrigada pela oportunidade de estar aqui. Como foi dito, a gente vai falar especificamente dos limites dos percentuais de receitas recuperáveis aplicáveis sobre os encargos setoriais. Para falar um pouco desse item, eu vou remeter à audiência pública 043, homologada em 2009, que tratou do aditivo aos contratos de concessão das distribuidoras de energia elétrica. Nesse momento, houve um parecer da Procuradoria que indicou que a natureza jurídica dos encargos setoriais impõe que as distribuidoras atuem como meras arrecadadoras em relação a eles. Isso quer dizer que as distribuidoras não devem ter nem perdas nem ganhos com a existência dos encargos setoriais nas suas tarifas. Em função disso, o voto do relator que homologou o termo final do aditivo indicou que deveria haver, nos processos de revisão tarifária, tratamento específico para garantir neutralidade das distribuidoras na arrecadação dos encargos setoriais. Nesse contexto, no resultado da audiência pública 040 de 2010, que homologou a metodologia do terceiro ciclo de revisões tarifárias, estabeleceu que deveria haver neutralidade quanto às receitas recuperáveis dos encargos setoriais, contemplada através de aplicação dos valores reais de receitas irrecuperáveis de cada concessionária, limitados a valores de outliers. Dessa forma, em consonância com o que foi decidido para o terceiro ciclo, a audiência pública 023, houve decisão da diretoria de manter o conceito de neutralidade.
através da análise de valores individuais de aging das distribuidoras. Aqui é importante ressaltar o seguinte, senhores. Para os demais itens da receita das distribuidoras, os percentuais de receitas recuperáveis se baseiam na média do cluster de complexidade delas. E aí, com relação aos encargos setoriais, não haveria essa aplicação da média do cluster de complexidade, mas sim a aplicação de percentuais específicos de cada distribuidora. Adicionalmente, também em consonância com o que foi definido no terceiro ciclo, esses percentuais de cada distribuidora para cada classe de consumo, eles respeitariam um limite que seria determinado com base no estudo de outlier. Então, se de fato, para determinada classe de consumo, o percentual da distribuidora estivesse muito fora do percentual das demais distribuidoras, haveria a aplicação de um limite. Tá? Então, isso que foi determinado nesse item 35 da nota técnica 107, que homologou os resultados da P23. Entretanto, o que de fato ocorreu no cálculo final, ao qual a gente teve acesso à memória de cálculo apenas após a homologação do resultado, foi que não houve aplicação da metodologia de outlier, sim, foi aplicada a média de todas as empresas de cada grupo. Ou seja, não só não foi aplicado a definição da metodologia de determinar o outlier, conforme o item 35 da nota técnica, como, no caso específico dos encargos setoriais, foi aplicada a média de todas as empresas e não a média do cluster de complexidade. Assim, o resultado final homologado ficou, para as empresas mais complexas, a percentual de limite aplicável sobre os encargos setoriais ficou muito próximo do percentual de limite aplicável aos demais itens da receita, o que tornou a pretendida neutralidade, a aplicação dessa neutralidade, praticamente inócuo para as empresas. Tá? De fato, deveria ter sido aplicado a metodologia de limites e outlier definidas no item 35 da nota técnica. Se tivesse sido aplicado essa metodologia, os percentuais de limite para os encargos setoriais seriam bastante superiores para a maioria das classes de consumo. E, de fato, a neutralidade teria sido muito mais buscada na metodologia final. Tá? Então, em face do exposto, a Light solicita que o procedimento descrito no item 35 da nota técnica 107 seja respeitado. Para tal, é necessário que os limites dos percentuais das receitas recuperáveis aplicáveis aos encargos setoriais para cada classe de consumo sejam calculados através do tratamento de outliers ao invés da média. Só assim, o conceito de neutralidade na arrecadação dos encargos setoriais que foi preconizado pela diretoria será, de fato, respeitado. Muito obrigada pela atenção. Obrigado. Procuradoria. A Procuradoria opina pelo não conhecimento dos pedidos de reconsideração, uma vez que não cabe recurso contra ato normativo de caráter geral e abstrato nos termos do artigo 43, inciso 4º da Resolução 273/2007. Então, nos termos do artigo 50 da Resolução 273, de 10 de julho de 2007, que disciplina o processo administrativo na ANEEL, é cabível o pedido de reconsideração contra as decisões adotadas pela diretoria em única instância, aplicando-se no que couber as regras referentes ao recurso. Ocorre que, nos termos do artigo 43, inciso 4º da mesma norma, o recurso não será conhecido quando interposto contra ato normativo de caráter geral e abstrato editado pela agência, conforme se pronunciou o procurador. Então, por considerar que a Resolução Normativa 660 de 2015 é ato normativo de caráter geral e abstrato, entende-se incabíveis os pedidos de reconsideração. Assim, para o encerramento do feito, afigurar-se-ia desnecessário até mesmo submeter o processo à deliberação da diretoria colegiada. Bastaria, para tanto, decisão monocrática do relator, conforme está previsto no regimento, em seu artigo 43, inciso 6º, parágrafo 3º da Resolução 273. Porém, considera-se conveniente assentar que os questionamentos apresentados pela BRAD, referentes ao reconhecimento tarifário associado à presença de ativos totalmente depreciados,
ao cálculo do ponto de partida de perdas não técnicas e aos ajustes regulatórios no processo de cálculo de eficiência operacional, não contemplaram qualquer fato novo ao que foi amplamente discutido na audiência pública 23. Então, esses três pontos que a Brad traz passou por ampla discussão na audiência pública. Não tem nenhuma novidade. Já os questionamentos levantados pela Light relativo ao tratamento dado para a neutralidade das receitas irrecuperáveis associadas aos encargos setoriais, por sua vez, tratam de divergências em relação à metodologia aprovada na Resolução 660. A Light sugeriu metodologia com resultados divergentes dos obtidos pela ANEEL e, após a agência disponibilizar na página eletrônica da audiência pública 23 a base de dados e a memória de cálculo das receitas irrecuperáveis, a concessionária reiterou a discordância em relação à metodologia aprovada na resolução quanto à utilização dos valores dos limites da neutralidade das receitas irrecuperáveis apurados para cada grupo de empresa. E a esse respeito, frisa-se que é entendimento consolidado na ANEEL de que a perda de receita com a arrecadação dos encargos setoriais não se caracteriza por perda efetiva, mas expectativa de perda de receita, uma vez que as faturas são recebidas pelas distribuidoras, são passíveis de arrecadação. Por essa razão, não se busca neutralidade absoluta, e sim a previsão. Quanto à divergência apontada pela Light entre os resultados obtidos pela metodologia aprovada pela ANEEL e o calculado pela distribuidora, a SRM registra que as bases de dados utilizadas foram disponibilizadas, sendo que a divergência apontada pela Light se refere à forma de cálculo escolhida para o estabelecimento dos limites às receitas irrecuperáveis. Constata-se, portanto, que não há qualquer irregularidade ou ilegalidade nas metodologias aprovadas na Resolução 660 de 2015, as quais foram bastante discutidas com a sociedade nas duas fases de audiência pública, que recebeu o número de 23 de 2014, bem como nas duas reuniões presenciais que foram realizadas em 28 de agosto de 2014 e 29 de janeiro de 2015. Desse modo, não há razão para sua revisão. A Brad sustentou ainda que o texto do submódulo 2.1 do ProRet estava incompatível com o disposto no voto condutor da Resolução 660, no que diz respeito à sistemática de correção das receitas as receitas decorrentes de ultrapassagem de demanda e excedentes de reativos. A associação alegou que a necessidade de correção do item 37, no anexo 2 da nota técnica 65, onde se lê que essas receitas serão corrigidas pelo Índice Geral de Preços de IPM e pela Selic, ou seja, dá de fato um erro material, como a gente apontou, seria corrigido pelo IPM e pela Selic, a correção é, leia-se, será corrigido apenas pela Selic. A SRM concordou com a observação da Brad, esclarecendo que a Selic é a taxa nominal que incorpora a correção monetária e os juros reais da economia. E, segundo a superintendência, da forma escrita no texto original IGPM mais Selic, a metodologia induziria a dupla correção inflacionária. Por essa razão, recomendou, com o que se concorda, alterar o texto do submódulo 2.1 de modo a modificar a forma de atualizar os montantes de receita apurados decorrentes da ultrapassagem de demanda e de excedentes reativos, apenas pela taxa Selic. Então, fundado nesse exame, nas considerações efetuadas no processo 48.500.2746/2014-57, voto por não conhecer, haja vista que interposto contra ato normativo de caráter geral e abstrato, o pedido de reconsideração da ABRAD e também da Light. E voto também por de ofício alterar a redação do parágrafo 35 do submódulo 2.1 do ProRet, de forma que, onde se lê a partir da segunda revisão tarifária posterior ao terceiro ciclo de revisão tarifária periódica, os valores devem ser subtraídos da parcela B, proporcionalizados de acordo com o ciclo tarifário das empresas corrigidos pelo IGPM e pela Selic, para apenas corrigido pela Selic. É o voto. Em discussão. Bem, aqui só também alguns comentários. Primeiro, eu acho que tanto o que foi objeto da sustentação oral da Abrad, Delgado, como da Ângela, da Light, eu acho assim que conceitualmente faz sentido. Eu acho que é um aperfeiçoamento que devemos buscar na continuidade da definição dos processos tarifários. Eu entendo também como... Eu não sei se a metodologia, o quanto ela consegue hoje
retratar o que era, sempre foi o objetivo e a sensibilidade, e dar o sinal, como você coloca, de que não desejamos que a distribuidora troque o seu equipamento só porque ela alcançou a 100% da depreciação contábil. Se ele tem condições de operar, ele deve, o sinal deve ser dele seguir prestando o serviço, porque isso vem na direção da modicidade tarifária. A questão das perdas, sabemos que é uma questão muito complexa e que devemos seguir também aperfeiçoando. Enfim, essa questão da neutralidade da parcela A, concordamos também, nós temos reconhecido a necessidade, vocês têm conhecimento dos esforços que estamos fazendo no sentido de alcançar esse objetivo. De fato, a parcela A, tanto em CAR como custo de energia, ela hoje, talvez, especialmente no aspecto financeiro, ela não está alcançando a neutralidade. Um dos movimentos que tem, inclusive, uma audiência aberta é aquela possibilidade, inclusive, de assinar o aditivo ao contrato de concessão para que a cláusula econômica do contrato permita alcançar com mais efetividade essa questão da neutralidade. E outros movimentos que já compartilhamos também com os agentes, com a Brad em particular, de que, especialmente a questão dos encargos e a energia de Itaipu, por não haver aquela concatenação dos movimentos do aumento desses dois itens com o aniversário tarifário da distribuidora, a gente também está pensando em alguma forma de aperfeiçoar. E a Anja tem razão, quando nós discutimos lá o aditivo contratual lá para neutralizar dos encargos setoriais, a sinalização foi essa mesmo, de buscar essa neutralidade na forma de arrecadar os encargos, enfim, de repassar o valor para quem administra os encargos. Se a metodologia não conseguiu ser efetiva nesse ponto, eu acho também que deve seguir aperfeiçoando a mesma para alcançar o objetivo que é esse, tanto a neutralidade como eu coloquei. Agora, de fato, não acho que seja oportuno fazer isso como foi relatado pelo doutor André, numa resolução normativa, talvez não seja, mas não quero aqui deixar de registrar a nossa concordância de que devemos seguir aperfeiçoando a metodologia para alcançar esses objetivos. Bem, ok, em votação. Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por por não conhecer, haja vista que interpôs contra ato normativo de caráter geral e abstrato, os pedidos de reconsideração interpostos pela ABRAD e pela LAIT, na forma que foi relatada, mas de ofício fazer a retificação lá do submódulo do PRORET, conforme relatado pelo diretor, relator fazendo então a retificação para retirar a possível interpretação que pudesse ter uma duplicidade, né, da atualização pelo GPM Selic, para deixar só a remuneração pela Selic. Bem, eu vou propor que a gente interrompa a reunião agora e retomaremos às 14h30, pode ser? Ok, bom almoço a todos, então retomaremos às 14h30. Ficou bom.